Bom, boa tarde pessoal. Aqui é Rodrigo com mais uma, um vídeo para o canal de de Joe. DJ. É o nosso canal aqui para falar sobre de Joe, falar sobre a nossa coleção Classified, falar sobre a nossa coleção Retro. Que a semana que vem eu vou trazer o primeiro boneco aí, né? Do que a gente vai falar da coleção Retro. Então, primeiramente gostaria de agradecer a todos vocês que estão vendo os vídeos, que estão curtindo, deixem o like. Façam comentários que é muito legal para impulsionar eu saber que que pelo menos vocês estão assistindo e vendo aí a gente falar um pouquinho sobre essa paixão nossa que é o DIY, né? É, eu estou recebendo de vocês aí bastante sugestões muito legais de amigos meus, né? Amigos próximos, meu irmão é, que que vem aqui dando sugestões, falando como fazer Algumas, algumas eu, eu, eu acho que vai ser legal fazer, falar, mas outras, por exemplo, falaram para fazer em um lugar fechado Eu prefiro fazer em um lugar aberto, mesmo que o som não fique muito legal Mas é para a gente ficar mais tranquilo mesmo vocês fiz de novo, é um vídeo sem edição, sem, sem abertura, sem entrada, sem som ambiente, sem música no fundo Realmente porque é uma coisa simples, é do jeito que eu sei fazer, é para falar da, da nossa paixão aí tem alguns inscritos já e tem algumas pessoas aí que estão fazendo comentários e dando sugestões e me ensinando algumas coisas. Por exemplo, eu já aprendi como inverter o vídeo. Nos últimos vídeos estava invertido. Aí o Léo, um amigo meu, me passou como é que inverte, então obrigado aí. E a gente vai melhorando sempre. Bom, hoje é um dia especial pra gente aqui no canal, porque nós vamos falar do primeiro cobra, né? Do primeiro personagem inimigo nessa batalha de IJo versus Cobra, né? Então, hoje, como conforme prometido, a gente vai falar do Destro, o Destro, que é o traficante de armas, né? Do grupo Mars, que é um aliado aí dos Cobras na construção aí do, do, do império terrorista do mundo Cobra, né? Então a gente vai falar um pouquinho do Destro. Mas antes eu quero comentar com vocês algumas coisas do, canais, do canal rapidinho. É, então, novamente, alguns um pessoal me, me, me chamou e falou que queria conhecer essa questão da linha retro. O que, que é essa linha retro que você está trazendo? Então, no próximo vídeo eu vou trazer o Snake Eyes, né, que é o personagem mais icônico. Eu vou trazer a linha retro, estou fazendo em paralelo junto com a linha Classified. Então, eu vou falar um pouquinho sobre. É, o primeiro personagem da linha reta foi lançado ano passado também que é o Snake Eyes na linha 3 3 quartos inches né que é aquela tamanho clássico de G.I. Joe então eu vou trazer para vocês é uma linha que está andando um pouco mais lenta que a Classified mas eu vou trazer aqui todos os bonecos se eu não me engano já tem sete ou oito bonecos lançados tem mais quatro para vir que eu já comprei mas estão vindo dos Estados Unidos e já tem já estou com três veículos aqui foi lançado mais um Agora recentemente, então a gente vai falar também da coleção Retro E eu até acho que na Hasbro, Hasbro Con que vai acontecer dia 22 de outubro Provavelmente eles vão anunciar mais novidades aí da linha Retro do dia tá? Então a gente está na expectativa da Hasbro aí E essa linha Retro ela é bacana porque eu percebo que ela chega mais rápido com o Brasil do que a Classify A linha Retro eu acho que para ela ser mais nostálgica né? Para ela ter imagem mais parecida com os comandos em ação de antigamente ela vem mais rápido porque eu acho que ela tem até um mercado melhor no Brasil do que a linha Classified. Então, próximo vídeo nós vamos falar do Snake Eyes da linha Retro, OK? Então, vamos rapidamente aqui entrar no nosso vídeo aqui, vamos falar do nosso personagem principal do dia que é novamente o Destro. O Destro, personagem maravilhoso, né? O icônico Destro. Vocês já perceberam que eu gosto de falar as palavra icônico. O Destro, que é o senhor das armas, né? É o traficante de armas que abastece o grupo terrorista Cobra dentro do, do universo de IDO vs Cobra E ele tem uma organização que chama MARS, que é um sub é um subgrupo do Cobra que faz as armas para o grupo Cobra né? Então antes da gente falar da figura, né, como é de plástico, vamos entrar aqui no file card aqui no nosso celular Falar do Destro, né? destro a figura não... Não carregou aqui, deve estar com algum problema. Mas o Destro, que é esse personagem que a gente está falando, é um personagem muito conhecido, né, na, na série dos cartoons Quem assistiu bastante. O Destro é um personagem imponente, que tem uma voz meio, meio grossa assim, nos desenhos. E ele está sempre com o Cobra Commander, né? Sempre com o Cobra Comandante, que a gente vai falar um pouquinho dele aqui. Mas pra, pra alguns pontos, né? Algumas pessoas até acham o Destro mais Icônico e mais conhecido que o próprio Cobra comandante no mundo o Cobra Apesar do de dessa não ser considerado um Cobra Ele tem uma organização à parte Ele é suporte para a organização terrorista Cobra né? e Só comentando também uma Boa parte da fandom né? Quando eu falo fandom é o grupo de fãs do mundo Do, do G.I. Joe e do, do Comando de Ação é, O pessoal muitas vezes prefere até mais o co os Cobras do que o Comando Ação, Até porque... Se você for pegar as coleções como um todo, tem mais personagens do Cobra do que tem do G.I. Joe. Porque o Cobra, por ser uma organização terrorista, eles têm os, que, os bonecos que são chamados de Army Builders. O que, que são bonecos? São chamados Army Builders, por exemplo. Ele não é um personagem. Ele é um soldado. né? Ele é, ele é um boneco que é um soldado, então você pode fazer exércitos com ele. Você não precisa ter um só, você compra vários. Por exemplo, nós vamos ver aqui o Cobra, o Soldado Cobra. É, a grande maioria dos. Colecionadores, eles compram vários cobras porque eles estão fazendo army building, ou seja, eles estão construindo exércitos com esses personagens. Então a gente vai falar deles aqui também. Eu já tenho alguns army builders aqui também que a gente vai mostrar aí ao longo do nosso canal. Tá? Então vamos falar aqui um pouquinho do Destro. O Destro, né, que, não, na biografia dele aqui, de novo no canal diadio.com.br que é o canal da Hasbro oficial aqui do Brasil, ele fala que o nome do, do Destro é o James McClellan, 24o. Ele é um escocês nascido em Callander <laughs> Callander na Escócia né? ele até, no, no desenho ele tem um sotaque escocês um, só, um sotaque britânico também, é bem bacana E ele é um personagem também muito, gra muito grande, muito alto A gente vai até mostrar aqui depois Ele tem, pela, pela, pelo tamanho dele, pela altura dele No, no file card dele tem 1,91 1,91 de altura Não sei se vocês lembram, a gente falou do Roadblock última último Roadblock é 1,98 então, o Destro realmente é um personagem bem alto e bem grande Então vamos falar aqui da figura, né? Essa aqui é a figura Destro, é da Wave One. One. Então é o primeiro cobra que saiu Primeiro personagem do cobra, né? Do inimigo que saiu na, seção, né? na Classified E saiu maravilhoso, né gente? Esse personagem, ele é lindo, né? Ele assim, o, o Destro por, com, com essa roupa preta Característico, né? Ele usa uma máscara Uma máscara prata, né? Que é... Que faz né, ele ser icônico, ele faz ele ser a, a marca registrada dele, essa máscara do, é, é, é prateada. Né? Ele, é o, ele é um traficante de armas, então ele tem aí essa característica dessa roupa preta. Você vê que atrás do Plister, no, no desenho atrás, é a marca do cobra, porém, se você entrar na biografia do, do, do destro, que nós vamos ler daqui a pouquinho, ele é do grupo Mars. Ele tem uma empresa de armas chamada Mars que fornece armas pro Cobra, né? Então, por que que eu tô falando do Destro antes de falar dos próprios Cobras? Porque eu tô seguindo a ordem da coleção, né? Então, aqui, se você puder ver, esse aqui é o, é o personagem número 3. A gente viu é, o, o Roadblock, né? Mas o Roadblock é o personagem dois, é, um. E quem que é o personagem dois? É o Snake Eyes. Como a gente começou a cole... falando do Snake Eyes Deluxe Saiu a versão normal do Snake Eyes, mas eu não comprei porque eu já tinha Deluxe. Então, Snake Eyes é o 2 e o Desto é o 3 e a gente vai seguindo essa ordem, tá? Então, é, na próxima, provavelmente nós vamos trazer a sequência aqui, se eu não me engano, é o Duke. Se eu não me engano, é o um personagem Duke, que é o líder dos G.I. Joe's. Mas a gente, eu vou confirmar, mas até porque no próximo vídeo nós vamos falar sobre a coleção Retro. Nós vamos dar um tempinho na coleção Classified e vamos falar da coleção Retro que a gente está levando em paralelo. Então aqui está o personagem, maravilhoso. Né? Eu sou muito fã desse boneco. Eu acho ele lindo. Né? E como eu comentei com vocês, né, ele vem aqui com um revólver dourado, ele vem com um revólver com uma mira também, uma maleta. Se você abrir, é, se você for pegar os youtubers que fazem reviews e aberto, né, lembrando que eu não, não abro os personagens, porque eu prefiro colecionar dessa forma. Esse aqui é um notebook, né, tipo aqueles notebooks acoplados em maletas que tem até um pouco de dinheiro também, lógico, né? Ele por ser um empresário, um negociador de armas também dinheiro é uma coisa que está sempre com o, o destro, né? Então personagem maravilhoso, ver detalhes da bota em cinza, toda a roupa em preto, né? É, esse colar dele que até faz, né? Lembra o símbolo do cobra, né? Essa, essa esse colete, eu não sei como é que chama essa roupa aqui dele. Né? Ele tem um colar também com uma pedra rubi, tipo, é bem bem característica dele também. Então é um personagem muito bonito, né? Não sei se dá para ver todo mundo vê aqui melhor. Ele é lindo e é né, grande destro, né? Grande destro. E também, né, gente, como eu falei para vocês no último vídeo, é... essa coleção ela, te... ela vem sendo memorável em função da arte aqui do lado, né? Aqui são, são cada, cada boneco, tem um artista diferente fazendo a arte aqui da coleção Classified. Então, você vê aqui o olho dele, como se fosse uma mira aqui, o rosto do destro, né? E aqui do lado também, né? Mostrando aqui tudo sobre o destro. Então, realmente muito bacana essa caixa aqui, muito legal, né? Então, é um personagem famoso. Top 10, assim, né? Dos cobras, provavelmente os mais importantes, junto com Cobra Commander, com Cobra Comandante, Baronesa, Storm Shadow, Major Blood, nós vamos falar de, de todos eles aqui no nosso canal, tá? Então, esse é o Destro. Aqui, voltando aqui um pouquinho, eu vou ler rapidamente aqui o que fala a, a biografia do Destro, né? Fala. Se você puder ver aqui, aqui tem a biografia do Destro. Então, um brilhante empresário, desenvolvedor de armas e engenheiro. Então, fellow engineer nosso aqui, né? Destro segue rigorosamente um código pessoal silencioso que coloca a guerra, o lucro e o sucesso da própria família acima de todo o resto. Ele se destaca em acordos de intermediação, negociações clandestinas e missões de traição. O armazenamento refinado e altamente avançado produzido por sua empresa, a Mars. MARS, M.A.R.S, Industries, continua a remodelar a guerra moderna. Ou seja, o Destro é um negociador de armas. Né? Então, ele é, logicamente, ele trabalha em conjunto com o grupo Cobra, mas ele tem uma empresa parte fabricante de armas. Então, nosso colega escocês, é, que é o James McCullough, é o nome do Destro, então, ele é esse personagem muito famoso. E, né, como a gente fez no Roadblock, né, toda a coleção Classified, ela vem com essa classificação dos personagens, né? Então aqui o nome, você vê que se vocês todos lembram essa parte que no dia Joe é azul, né? Que quando fala dos mocinhos, né, do, do, do bem azul e quando fala dos personagens de inimigos, ele vem aqui em vermelho, né? Então essa classificação, essa primeira aqui é a classificação de engenharia mecânica. Então ele é classificado na, na, em quatro na engenharia mecânica. É, o destro, armas leves, ele está no 1. Um. Ele realmente ele é um negociador, né? ele é um empresário, logicamente ele sabe lidar com armas, e a habilidade dele é 1. Um. Você vê que o tamanho aqui do, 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 do da armação em volta do símbolo que diz o quanto mais ele é especializado naquela capacidade ou naquela competência. Né? O, a terceira aqui. A terceira capacidade que isso aqui é mercado negro, né? Você vê até que tem um dinheirinho aqui. Então ele é capacidade 3 no mercado negro e capacidade 4 no desenvolvimento de armas. Então aqui mostra as competências do Destro aqui, é, dessa figura, né? Número 3 aqui da coleção Classified. Lembrando, na parte de trás é aquela figura, né? Que vem em todas as caixas aí que mostra aí, né, com os veículos inclusive é da do começo depois essa, essa figura mudou depois eu faço uma comparação para vocês verem é, é, é mostra aqui o Destro né logo do lado da Baronesa aqui né e do Cobra Commander do Cobra Comandante que são grandes, os grandes grandes líderes aí do grupo Cobra né, então aqui dá para a gente ver o Destro aqui com uma figura importante aqui né na imagem uma uma de destaque aqui Lembrando que no primeiro vídeo a gente viu, né? Snake Eyes também Sendo aí do quarteto fantástico aqui, né? Que eu chamo do grupo de... É, que é, né? Snake Eyes, Roadblock, Duke e Scarlet São aqui os quatro mais importantes aqui do grupo, né? E aqui nos cobras, né? Baronesa, Destro e Cobra Commander, né? Então esses são aí os personagens principais aqui Do nosso... da nossa do, do que a gente está comentando e falando hoje sobre o destro tá que é o personagem aqui do dia o personagem que a gente escolheu para falar hoje seguindo aqui a ordem da nossa coleção classify né então eu também estou na expectativa da chegada de mais alguns bonecos aqui né é, que estão chegando nos Estados Unidos o Diogo que é um fornecedor amigo meu aí que não, traz a maioria dos bonecos para mim ele tá ele sempre recebe aqui e manda aqui para mim, para a gente poder estar tá fazendo essa essas, essa conversa semanal aqui com vocês, ou às vezes até duas vezes por semana. Tá bom? Então hoje nós falamos do Destro. Agradeço de novo a todos vocês. No próximo vídeo nós vamos falar do Snake Eyes da coleção Retro, que é a coleção que a gente tá levando em paralelo a coleção. Esse aqui você vê que é os 6 inches, né? São bonecos maiores de 6 inches a gente vai falar da coleção Retro que está sendo lançada naquela naquele tamanho tradicional na cartela, né? Aqui você vê que é uma caixa. A coleção retro, ela vem na cartela, a cartela tradicional dos Dia e e a gente vai estar tá falando sobre os nequiais, personagens Eyes no próximo vídeo, tá bom, pessoal? Então, de novo, novamente, agradeço a todos vocês aí por por estar tá dando um apoio para mim no canal. É uma coisa, eu já tô, né? Já tenho dois filhos, já casado, com uma família grande, já cabelo branco, mas Resolvi criar isso aqui para me divertir, para eu também conhecer melhor a minha coleção, né? Porque às vezes você põe no armário, você acaba não, não dando tanta atenção, então essa é uma forma de eu olhar melhor, ver melhor, né, falar melhor sobre o, os bonecos. Ah, desculpa, esse é o símbolo do Cobra. Eu acabei não mostrando, é um símbolo lindo, né? Por isso que eu falo que muitos colecionadores até preferem o Cobra do que de IG, que realmente tem bonecos e personagens muito interessantes no Cobra. Então, é, e aí é uma forma que eu achei também para para extravasar um pouquinho, para estar tá conversando, fazer novos amigos aí no mundo de I. no mundo da, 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 da nossa nostalgia, né? Lembrar na né? época que a gente era criança, quando a gente se divertia disso também. E, e falar um pouquinho do que eu estudo, né? Do que eu aprendo. Eu sou muito, muito fã, né? Realmente, todo, diariamente eu tenho. É, acompanho aí os YouTubers internacionais, aí, né? Os Hasbro, é, de, de, é, da Mattel também, a Mattel, né? como eu falei para vocês, da coleção Masters of the Universe, He-Man Também que tá vindo muito forte aí, essa nostalgia, duas séries na Netflix falando de He-Man Então eu adquiri alguns bonecos do He-Man também, uma coleção do He-Man Que eventualmente a gente pode ir trazendo aqui, mostrar para vocês também Para quem gosta um pouco da, dessa coleção do He-Man Mas é lógico que o foco do nosso canal aqui é falar realmente de Dia Joe G.I. Joe que é a nossa é, maior paixão aqui Tá bom, pessoal? Então, muito obrigado novamente. Não desculpa o som, desculpa a iluminação, desculpa a improvisação. Eu vou acertar de virar o vídeo agora, porque um amigo meu me ensinou como é que faz. E aí, a gente pode estar junto aí nos, nos canais, no nosso canal aí nas próximas, nas próximas, é, nos próximos vídeos, nas próximas conversas que nós vamos ter sobre DI Muito obrigado. Por favor, deixem um comentário, deixem um like aqui no vídeo. E agradeço muito a todos vocês de coração. Obrigado. De